Bonitas! O vídeo de hoje vai ser inspiração para as festas juninas, ou julinas, né? Porque eu estou um pouco atrasada, então simbora comigo! Então, bora lá! Já estou com o rosto limpo aí, já mostrei para vocês, agora vou hidratar com o hidratante Nivea. Passo ali principalmente na região ali onde a gente tem mais linhas de expressões, no meu caso, ali no bigode chinês, abaixo da olheira, na testa, e eu vou deixar acalmando aí um pouquinho. E primeiro hoje eu vou fazer os olhos. Eu entro com o corretivo Snow da Maquiê, um pincelzão língua de gato assim, espalho no olho, dou acabamento com uma esponjinha. Isso vai servir para deixar um pouco mais claro e servir também de fixador para nossa sombra que a gente vai usar agora. Vou usar a paleta da Catherine Hill e vou usar esses tons assim, mais vinho e azul. Começo com vinho primeiro. Tô acelerando um pouquinho o vídeo, tá, gente? Mas, bora lá. Passo primeiro ali, me preocupando mais com o côncavo, porque o meu eu tenho que fabricar um, né? Porque eu não tenho. Vou limpando o pincel ali, vou usando o mesmo pincel, já tô fazendo os dois olhos juntos. Coloco o primeiro produto, depois eu limpo o pincel pra dar acabamento. Enquanto isso, se tu é novo por aqui, já aproveita e se inscreve aí no canal, já ativa o sininho para receber todas as notificações que eu publicar em primeira mão. Por falar em recadinhos, tu já me segue lá no Instagram? Se não, vai lá, porque eu tô com uma conta nova. Tive um probleminha nas minhas contas, que é muita. Na minha conta antiga, eu tô com uma nova. Tá aí passando para vocês, é Elaine Riss Makeup, beleza? Então, sim, bora voltar pro vídeo. Então ali eu apliquei a sombra mais escura, né, azul, abaixo da vinho que a gente tinha colocado anteriormente. E tô me preocupando só com o côncavo, não com a pálpebra móvel, porque a gente vai cobrir ela agora com corretivo, que é o que vocês vão ver agora. Mesmo corretivo, e agora o ideal é você usar um pincel muito bom pra fazer o corte do cut crease. Primeiro eu passo ali bem rente a linha dos olhos, olho pra cima, pra um lado, pro outro, você já vai dar uma marcação bem fiel do que a proporção do olho já tem. Lembrando que eu vou deixar a lista dos produtos, inclusive o nome desse pincelzinho que é da Ico, lá no meu Instagram, vai estar abaixo ali da primeira foto que eu postar dessa make. E respira fundo, porque nessa hora a gente precisa de muita paciência e dedicação. Você não vai achar que você vai sair assim fazendo de primeira, tem que treinar, gente. E se bora lá, vai na fé. Então eu vou desenhando um côncavo ali e abaixo ali no finalzinho externo eu abro ele, né? Faço tipo um rabinho, alguma coisa assim. Agora eu vou usar um pincel, tipo um pincel lápis, e dou uma escurecidinha ali, porque vocês sabem que eu não tenho espaço de pálpebra e eu também não tenho côncavo. E o que faz esse contraste ficar legal no corte do cut é o contraste entre o claro e o escuro. Então eu percebi ali que ficou muito claro, tava dando uma escurecidinha. Agora eu tô selando com uma sombra clarinha, cintilante, em toda a região que a gente colocou o corretivo. Isso vai servir pra ajudar a durar a maquiagem, pra dar uma corzinha também. Não vai deixar sem nada, tá, gente, que vai acumular corretivo. Tem que selar. Agora eu entro com o pincel zerinho e um fixador de sombras. Esse é da Dalla Makeup, que eu sempre uso aqui com vocês. E vou passar ali... Tô mostrando já o glitter que eu vou usar também, gente. Eu vou passar ali, a princípio, só o fixador. E depois vocês vão ver que eu vou sujar ele um pouquinho de sombra azul. Só pra não ficar assim, sem nada, pra fazer essa sombra aí, ó. Só pra dar um acabamento. Deixar ele um pouquinho azul pra gente colocar o glitter em cima. Esse glitter que eu vou usar, gente, ele é desses que você encontra em casos de aviamento. Só que ele é próprio pra maquiagem, tá? Então, a minha intenção ali é fazer como se fosse um delineado de glitter. Não precisa ser tão preciso, até porque as partículas desse glitter é bem grande. Eu costumo falar que é tipo lantejoula. Então, você faz ali, dá um acabamento com ali bem fininho, assim mesmo. Faz do jeito que você conseguir, gata, na verdade, né? Porque essa make deu trabalho. Depois eu dou acabamento com a máscara da Bruna Tavares, minha preferida, ali nos cílios. Tem glitter andando por todo quanto é lado, mas a gente vai tirando. Depois eu entro com uma misturinha. Essas misturinhas eu que faço, misturo vários pigmentos de glitter aí. E coloco num potinho e vou passar ali abaixo da sobrancelha. Logo mais nós vamos fazer uma sobrancelha, porque a pessoa também não tem, desprovida. Então tá aí o uso do de sobrancelha da Belly Angel. Com borrifador, né, um pouquinho da Dalla Makeup. Dalla Makeup não, gente, da Rinod. Molho o pincel ali e desenho. Se você não tiver muita habilidade com sobrancelha, não inventa muita moda. Passa onde você tem pelo mesmo, bem fraquinho, e deixa que vai dar certo, tá? Depois dou a pinchadinha ali no início pra tirar um pouco do excesso, deixar mais natural.
Enquanto isso, eu já tinha deixado secando a cola de cílios, eu uso da Tele Paris, esses cílios de cartela mais simples mesmo. Passo ali, deixo secar um, dois minutinhos pra ele dar bastante liga. Na hora que você colocar ali, você conseguir colar os cílios com mais facilidade. E olha a diferença que dá um cílio na maquiagem, né? Apaixonada. Fica top, gente! Então, próximo passo agora, pele. Eu vou usar um primer da Ruby Rose de olhos, mas eu uso na pele mesmo. Já usei e deu certo, então não tem porquê, né? Então, eu passo ali na região mais central ali, onde tem mais poros, pra fixar melhor a maquiagem, no meu nariz, né, que sai mais rapidinho. E vou usar a base, misturinha dessas duas cores, a 02, se eu não me engano, 08, da Alicia Academy. Amo essa base, tô usando ela há pouco tempo, mas já estou apaixonada. Então, eu aplico ali com um pincel língua de gado, depois uma esponjinha umedecida, essa esponjinha da Clasmé. Dou acabamento, depois eu entro com corretivo, o Snow também. Da Maquiê, passo ali abaixo dos olhos. Gente, se eu esquecer de algum produto, vocês vão lá no meu Instagram que a lista vai estar lá, tá? Então, é porque daí eu sento, né, com um papelzinho, anoto tudo diante da minha penteadeira. Aí dou acabamento com a esponjinha também no corretivo, iluminação ali em toda a região central do rosto. Então, é só isso, gente. Sem muito segredo, sem muita marcação, vai na fé que vai dar certo. Agora eu vou pro contorno. Esse é o bronze divino da Eudora, faço um mix ali. E passo ali na lateral do rosto pra dar uma afinada. Passo um pouquinho na testa pra dar acabamento. E quando você não tiver um pincel, gata, é só dar uma chapadinha na mão ali, ó. E passar duas linhas paralelas ali no nariz. Eu tenho um pincel pequeno, mas eu sempre faço isso com um pincel grande também, que eu acho muito mais prático e fácil. Depois nós vamos selar isso tudo com um pó Camel da Benai. Passo ali em toda a regiãozinha onde a gente colocou o corretivo. Aí vocês vão me perguntar, mas Helena, por que você faz isso antes de passar o contorno em pó? Eu faço isso porque quando eu quero que o contorno dure mais e fixe melhor, eu passo quando a pele ainda está úmida, antes do pó, né? Solto, entenderam? Agora vamos de blush rosadinho. Esse é um rosa queimado, Malva, do Avon. Então você pode passar ali bem no centro das bochechas, inclusive no nariz. Tem muita gente usando essa técnica com limp tint também, pra dar esse ar assim bem de menininha, sabe? Que você pegou sol, que você está um bronzeado quase queimado, no bom sentido. Fica bem legal. Então ali depois eu passo um lápis preto do Avon. Esse lápis é top também, já gravei vídeo dele aqui no canal. Então você passa ali e depois você sela com uma sombra colorida também. No meu caso aqui eu coloquei azul, mas vocês podem trocar também. Colocar roxinha ou qual vocês quiserem. Essa paleta da Catarina, ela é ótima porque ela entrega muito fácil a cor. Então essas sombras coloridas são top, eu aconselho pra quem gosta. Então passo ali, ó, pra dar acabamento, pra selar o lápis também. Que daí você vai dançar a quadrilha inteira e não vai borrar se você for dançar a quadrilha inteira, né? Porque eu estou meio atrasada. Mas cada vez mais tem mais festas julinas aqui no Brasil, né? Então eu passo ali iluminador. Esse daí é só pra dar uma base, né? Aquele mais gelatinoso, vamos dizer assim, cremezinho. E depois eu entro com esse da MAC. Então eu vou passar ali toda essa regiãozinha, assim, inclusive em cima do nariz também, que eu quero bem iluminada, tipo uma pele bem glow mesmo, pra depois a gente fazer as sardinhas. Então passa com bastante vontade, mas é opção sua. Se você quiser transformar essa make aí pra uma festa à noite, também não dá nada. Aí eu usei esse pincel é da Mary... Pincel não, esse lápis é da Mary Kay, só que eu usei ele mais como base mesmo. Passando ali no pó e colocando assim, ó. Sem muita precisão, vai na fé, vai colocando sardas aí onde você gostaria de ter. E depois você vai dar uma esfumadinha que você vai ver que vai ficar top. Elas dão uma camuflada assim, mas aí depende da intensidade que você quer. Quando você esfuma, elas meio que dão uma sumidinha, fica mais natural. Mas aí se você quiser que apareça bastante também, é só você fazer com uma sombra mais escura, com um lápis... Você que manda, né, gata? Depois eu tentei colar um pouco de glitter, do mesmo que a gente usou ali nos olhos, mas ele grudava mais na minha mão do que propriamente no rosto. Mas deu certo, consegui colocar alguns pra vocês. Batom nós vamos fazer um mix também da Dalla Makeup. Eu coloquei um ali mais escurinho por fora e deixei um mais clarinho pra dentro, pra gente fazer um degradê. E é isso, gente, fica... Top demais esse degradê, costumo sempre fazer ele. Inclusive em cliente também, elas gostam bastante, fica bem bacana.
Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece lá no Instagram me dar um oi. Curtir o vídeo se você gostou. E se inscrever aqui no canal para fazer parte dessa galerinha junto comigo. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.